Amigos zombies da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem galera, hoje tô trazendo mais um vídeo pro canal de As Putas Mágicas. Caralho, mano, essa série tá simplesmente fantástica, cara. Velho, só que hoje eu estou sozinho aqui. O Joey me abandonou. Eu tô muito triste, cara, tô muito triste mesmo. Porque, cara, sério, foi a melhor coisa esses... What the fuck, velho? Porra, essa... Oxi. Oh. Oh. Ué. Tá fácil assim, vai de barraco dos outros? Você de novo, cara. Tá falando como é muito ruim te ter aqui nessa merda dessa série. Caralho, velho. Ah, então não vou voltar pra ela também mais não. Porra, na moral, cara. Você é um merda, cara. Nossa, mano. Cara, a gente é muito babaca, velho. Na moral. Tá. Meu Deus, ainda vou ter que pegar terra. Calma. Eu tenho 40 e poucas terras aqui. Tá. Não liga, não precisa dessas terras, não. Bem, olha só, a gente acabou de achar um cefadrome aqui, gente, e a gente quer matar esse puto, velho. Caralho, realmente tem um cefadrome ali. É, cara, isso que eu te falei. E olha só, o que o cefadrome faz? Zum! Que bosta. Oh, tira dano sim, pô. Tira dano, só que não tira tanto. Aí, errei. Caralho, eu sou o trovão daqui, mano. Caralho. Tipo, parece um Thor, tá ligado? Não vai matar ele, cara. Eu sou o mago do trovão, né? Caralho, você não tem noção. A cena que eu tô vendo aqui, que linda, velho. Ah, ele vai quebrar. Ah, acabou a magia. Cara, que cena linda, velho. Eu só olhando aqui você batendo. Ai. O foda é que você consegue evitar um tapa dele, eu não consigo aguentar, eu tô sem armadura. Faz o seguinte, tem capiroto que eu peguei de umas vacas que o Vino tem aqui, ó. Pega. Tem duas. Tem quatro. Pega duas. Peguei duas também. Pô, se você tem. Dá pra fazer um negócio lá do upgrade, pô. Como assim? Que upgrade? Da picareta? Eu não sabia que você tinha capiroto, senão dá pra fazer upgrade. Ah, tá, foi mal. Vamos primeiro matar esse puto aí. Tem. É, eu esqueci de falar, né, velho? Foi mal. O episódio anterior ficamos lá falando o negócio. É. Você... Beleza. Vamos ver. Dá pra aguentar alguns dias. Tá, aí. consegui resistir. Tá, não consegui resistir. Conseguiu sim. Ai, caralho. Ai, porra. Ele bate. Nossa, velho. É que você tem armadura, né? Você consegue lutar com ele, eu não consigo lutar com minha armadura. Caralho. Vai, vou conseguir, mano. Vou conseguir essa porra. Ai, caralho, caí. Será que... Ai, porra. Ai, ele tá me batendo debaixo da terra. Tu não tem nada? Nem nada pra encher com ele. Minha armadura é muito ruim, você deu sorte de pegar essa aí, mas eu não consigo. Ah, velho, tem escama lá, velho. Faz uma pra tu. Ah, foi nisso e a... não posso falar. Tá, então fala. A gente teve... É aquilo lá que... Lava, lembra? Lava? Morri, caralho, com o capiroto, velho. Esqueci. Fudeu, ele tá me seguindo. Que essa porra mata assim, velho. Eu ia... socorro! Ai, meu Deus do céu, velho. Como é que a gente vai matar esse filho da puta, mano? Você que vem de matar filho da puta, você. Nossa, mano. Bora deixar ele lá no cantinho dele, bora ficar aqui. Não. Pera aí, eu vou tentar matar, gente. Eu quero matar essa porra, eu quero ver o que ele vai dropar. Bora matar ele com bolinha de neve. Não dá. Ó, eu vou atirar arco nele. Caralho, arco só tira 3 de dano. Ah, mas a gente só tira 4 de dano dele, né? Então não vai fazer tanta diferença. Se eu carregar tudo, dá 4 de dano. Oi! Bicho, me dá! Ai, caralho! Você não tem flecha não, nada? Não, mas eu posso deixar ele afastado. Sai! Ah! Ah, ele vai me matar. Ele vai me matar. Não vai não, porra, caralho.
Velho, vê se tem como. Vê se tem. Ai, caralho! Nossa, mano, ele deu um empurrão na minha bunda, cara. Bora invocar as formigas pra matar ele. Caralho. Fudeu. Morre. Não dropa assim na minha frente não, cara. Eu erro a flecha sem querer. Sem querer. É, sem querer. Cara, eu acho que dá pra matar ele assim, velho. Não dá não. Acabou a flecha. Você tem alguma flecha aqui? Por aqui? Ai, mano. Tem flecha. A gente vai matar ele. Ah, mano. Como assim? Tem uma forma de matar ele. Gente, só um minuto. Eu vou cortar o vídeo pra matar esse viado, cara. Porque... acho que assim não vai dar não. Mano, eu nunca mais treto com um bicho desse na minha vida. Ah, eu treto. Velho, meu negócio tá lagando, velho. Mano... cara, quanto ponto de morte que eu tenho, velho. É, eu também, velho. Tô cheio de ponto de morte também. Mostra isso no vídeo. Você pegou o quê? Você pegou o quê? Dele. Nada. Nada? Deve ter mais coisa então, cara. Ó, tem um localzinho aqui que tá todo alagado. Deve ter caído alguma coisa aqui. Gente, olha ali no meu mapa, cara. Pra vocês terem uma noção do quanto a gente morreu pra esse filho da puta. Sério, não foi fácil não matar esse arrombado, cara. Se um Cephadrome, que não é tão forte, foi difícil pra matar, imagina o que ainda está por vir, cara. Ah, não. Aperta F9 uma vez. Tá vendo umas D vermelhas? Sim. Tudo meu death point. Tá parecendo isso, de tanta morte. Verdade, mano. Eita, eu sei que eu apertei. Ih, o F9 ele faz dois bagulho aqui estranho. Bem, matamos esse Cephadrome. Agora o que, que a gente pode fazer? Ir lá pra outra dimensão, né? É, finalmente, né?
Pera aí, eu vou abrir uma sacolinha aqui que eu acabei de dropar de um esqueleto. Peitoral de ferro. Conduct probe. É do Ender Io. Ei, mano, eu peguei um bagulho aqui que você deve reconhecer. Eu peguei um bagulho aqui. Peguei uma coisa muito boa. O quê? Peguei Red Orb. Boa! Mano, já tem 5, velho, caralho. Olha o que você pegou aí? De Death Point, gente. Olha essas porra aqui, velho. Tem que tomar cuidado pra não excluir coisa... Olha isso, cara. Quanto de Death Point. Tá, bora lá explorar a dimensão. Ai, caralho. Quase excluiu outro negócio aqui. Pera aí. Qual que é o formiga? É vermelha, né? É vermelha. Só um minuto, só um minuto, só um minuto. Antes de você ir pra lá, eu quero te mostrar o que eu dropei. Você reconhece isso aqui? Mais ou menos, drop. Isso aqui é pra poder configurar o negócio do Ender IO, mas eu não sei mexer direito com isso aqui, não. Ah, então... Mas é útil. Ah, então a gente aprende durante a série. Eu peguei Nossa, velho, a botinha do... Uma bota, velho, do Rubi segurou o tapa dele, velho. Você acredita? Só a bota. Eu só botei a bota, tá ligado? Botei a bota. Muito bom, muito bom. Na real, eu vou ir com a bota, velho, porque eu posso ficar sem tênis, né? E eu não vou andar descalço. Bora então? Bora, bora, bora. Só... Você vai pegar o... Ah, você tá com o bloco aí, né? Então eu vou deixar os formigueiros aqui, então, tá? Viu? Oi? Uhum. Beleza, então. Se tu quiser ir na frente, pode ir. Cara, a gente precisa muito de rubi, cara. Rubi é um minério pra inicial, muito bom, velho. Muito bom mesmo. Ah, tinha formiguinha aqui, vem cá. É aqui que bota? Não, não é aqui não. É em outros, eu acho. Achei, foi. Aqui. Beleza. Isso aqui eu vou deixar aqui, né? Ou jogo fora, não sei o que eu faço com isso aqui. Ih, você saiu do jogo por quê? Só pra ver se dá uma melhorada. Ah, tá. Acho que eu tô me fazendo. Bora. Assim. Acho que eu tô me fazendo. A procura. Só um segundo, gente. Não, pera aí, eu vou sair do jogo também pra ver se dá uma melhorada aqui, porque também tá dando umas travadinhas. Então eu já volto, tá? Beleza, pessoas? É, então, zombies, como vocês estão vendo aqui, tem um mob querendo me atacar. E ele, esse daí é um dos agressivos. O sei lá, ainda vai entrar aqui. Acho que dá pra matar ele, cara. Ele tá um pouquinho bugado. Ai, fudeu. Ele entrou. Mas dá pra matar, dá pra matar. Esse aqui dá pra matar. Tá tomando dano constante. Entendi. Ah, agora já não tá travando mais. Matei. Esse daqui dá pra matar, pô. Ó, esse aqui também, ele dropa coisa pra poder fazer a Big Bertha. Esse que apareceu aqui. Tipo assim. Entendi. Ele não dropou quase nada, mas ele dropou. Achei! O item pra. O que? A árvore? Não, uma vaca. Viado! Caralho, mano. Achei. Caralho, mano. Mano, eu achei mesmo, pô. Aqui eu vou. Opa, achei! Legal. Bem interessante aqui. Que eu não morri? Caralho, essa armadura é muito roubada, hein? Roubada nada, cara. É fraquinha ela. Eu vou deixar isso. Você morreu pra uma abelha. É, eu sei. Apareceu aqui. Onde é que tá a formiga? Sei. Onde é que tá a formiga? Isso eu não sei. Então, cara, eu acho que você vai ter que voltar pra cá, porque aqui não tem formiga nenhuma. Pera aí, não, fica aí por enquanto. Deixa eu dar uma
olhada por aqui, tá ligado? Pra ver se eu acho. Tinha uma formiga perto da neve, que foi a que eu usei pra vir. Tá, onde ela tava exatamente? Nossa, achei um ninho de daquele bicho lá. Nightmare? Uhum. Isso aqui tá ficando interessante. Vou sair de perto e fingir que não vi nada antes que você tenha a audácia de abrir e tentar matar os bichos. Ah, quer dizer... que viado. Já saiu... cara... ele já sabe no modo suicida, cara. Caralho, velho. Que bicho é esse? Quero matar. Cuidado, tem um dinossauro que... né, você não vai conseguir... não é um dinossauro, é tipo um... a morte, tipo... é um esqueleto preto com uma foice roxa. Ah, isso aí é um Enderman. É o Reaper. É um Enderman que com foice. É basicamente. Oh, tá. Tá, eu vou precisar do ninho, caso que não está dropando. Eu vou dar uma esperada aqui, eu vou Gente, quando eu tava lutando com o Cefadrome, eu vou dar uma acelerada aqui. Um gênio entre nós teve essa ideia maravilhosa, cara. O nome dele é Star. Joe Star, que isso que é? Quê? O quê? Joe Star. Quem é Joe Star? Joe Star, it's me. Não. Peraí. Você tá falando que você... Não, pera. Você tá mesmo roubando minha ideia. Você tá roubando... tá roubando minha ideia, velho. Olha isso, cara. Que é o da Madrid. Vai ter Madrid. Tá, ó. Eu vou esperar a porra da. Eu tô esperando a porra da. Da formiga nascer. Quê? E. A, B, C, D, I. Aí, nasceu! Caralho, nasceu 4. Ai, peraí. E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Z. Entrei. Eu acho que entrei. Entrei. Essa armadura da borboleta tá quase quebrando. No mundo. Estamos no mundo onde o famoso está também. Uhum. Caralho, olha só quanta death point eu tenho aqui, cara. Uai, depois de ficar meia hora lutando com o Cefadrone, o que você queria? Ó, eu vou... a sua? Já? Mas se a gente acha a duplicator tree, a gente coloca ela e a formiga vai lá e transforma em terra. Pronto, botei aqui, marquei waypoint. Porque aqui, onde eu tô. Por favor, me fala que é aqui mesmo que a gente pega. Formiga vermelha. E aí, a gente não vai precisar se preocupar com nada. É que eu não quero ficar andando tipo 1, 3, 4 horas aqui, meia hora, só pra poder achar uma árvore que não tem nesse mundo. Isso é muito vacilo, cara. É aqui, velho. Se eu não me engano, é aqui. Não é nem fácil você fazer o anime, não. Tipo, a gente vai precisar achar várias árvorezinhas, tá ligado? Também não, piorou. Achei spawn de Mobzilla e de Cefadrome. Não é Cefadrome, não. É igual de spawn? Ah, ele tá muito já. A gente pode ser amiguinho dele, cara. E de Mobzilla. É, se a gente tivesse Draconic, a gente podia dar Insta Kill no Cefadrome. Ah, achei de Cefadrome. Que ela também vai chamar Mob Grinder, ele dá Insta Kill em Mob. Cara, você não vai saber. Nossa, velho. Exatamente. 3. Aí é a culpa do Star. Spawn de Cefadrome. Tô brincando, tá? Não, eu peguei, pô. Tô brincando! Não. Ué, pode ter mais, né? Pesquisa, por favor. Por quê? É, mas trava pra mim, né, cara? O que eu posso fazer? É. Eu vou pesquisar aqui, mano, pra ver se. Se é essa. Se é essa mesmo que dropa. Que é, se é... eita caralho, a borboleta gigante. Eu vou, vou pesquisar se é nessa. Essa formiga mesmo. Só um minutinho. O foda é achar esse bioma aqui, né? É, mano, o foda é achar.
Mas é só fazer o seguinte, aperta F3, cara, que você vai dizer ali, ó, todos os biomas que você tá passando. Não sei, não lembro onde. Aqui. É em norte. É interessante, cara, o Não. negócio. A gente aqui tá aí na Extreme Hills. A Eu gente só queria ter só. um meio de locomoção mais rápido. Então, mano. Ah, velho, tem um negócio. Tem um skatezinho que ele voa. Tá Como ligado? é que faz? É com diamante que se faz ele. Vai lá tentar fazer, eu inclusive vou procurando. Ó, pera aí. Pra eu achá-lo, eu vou precisar pesquisar aqui. E com certeza. Ah, achei, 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 achei. Overboard. Você pode fazer ele com madeira, uma redstone e dois diamantes. Por favor, faça. Tá, eu vou ir pro mundo normal. Ai, que susto, tem uma borboleta aqui. Cliquei na porra da formiga. Tô voltando pro mundo normal. Caralho, que eu não faço por você, hein, bebê. Eita porra! Então, Caralho, como é que você vai deixar de Extreme Hills, velho? Não tem como. Ô, mano, eu tô num santuário aqui. Não sei muito bem como é que é isso aqui. Mas eu tô perto de uma bruxa. Cara, eu tô com dor de cabeça, tô passando mal, velho. É o quê? É o quê, cara? Tô dando dor de cabeça, tô passando mal. Ih, fodeu. Calma, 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 calma. Cadê? Eu não acredito. Ah, não, a casa da putaria tá aqui. Pronto. Eu vou pegar dois diamantes. Dois diamantes. Não, quatro diamantes, porque eu também vou usar. Duas redstones e seis desse bagulho aqui, seis madeiras. Ok, cadê? Ai, tá dando umas travadinhas. Pronto, tu, tu, pá, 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 pá. Tá, acho que não pode ser lá em cima, tem que ser aqui embaixo. Tu. Pronto, fiz dois. Vou jogar essa porra no chão. Espero que tenha alguma formiga aqui. Vou jogar essa porra no chão, é foda. Ah, para, velho. Você é bem manjado, hein? Você é bem manjado. Esperar a formiga nascer. Se não tiver nenhuma formiga aqui, né? Eu espero que tenha. A gente só não sabe a merda que eu fiz. Nasceu, porra! Só acho que eu tinha um balde. Aê, caralho! Falando nascer, as putinhas nasceram também. Ufa. Cheguei, querida! Cheguei! Vou mandar TP pra tu. Aceita aí. Nem precisou. Ah, não acredito que você tá nisso aqui, velho. Sai daí, animal! Sai daí, porra! Toma. Joguei ele no chão. É agora! Como é que controla isso? Hum? Ah, só sai andando. Beleza, o Chunk. Não, está tranquilo. Ai, caralho, fui empurrado. Tem que ficar de olho lá embaixo, hein, mano. Caralho, é hoje que a gente encontra essa porra. Ó, estamos ainda na Extreme Hills. Eu vou descer aqui porque tem minério de ferro ali. Não, melhor a gente sair andando logo pra gente não desfocar do que a gente tá. Pra gente não desfocar do que a gente veio fazer aqui. Minha barriguinha tá doendo, hein? Eu também tô passando mal.
velho. Você não vai acreditar. Você não encontrou. Eu acho que sim. Ai, caralho, tá travando. Mano. Eu encontrei. Como é que pega o skate? É só você ficar dando porrada nele, que aí ele dropa. Velho, mentira que eu encontrei, cara. Tipo assim, só que eu só encontrei um tronco. Tá falando sério ou tá zoando? Não, tô falando sério mesmo. Posso dar TP então? Quê? Meu skate bugou. Ou eu que tô bugado, quer dizer. Como assim bugou? Eu tô bugado, peraí. Tô todo bugado. Prontinho, servidor reiniciado. Agora o Joey tá entrando. Nós conseguimos achar a nossa querida duplicate tree. Uhum. Só que é o seguinte, hein, mano. O quê? A gente vai... Eu não sei se a gente vai precisar procurar mais. Ou é só a gente plantar, esperar nascer do tronco. Me dá ela aí, me dá ela agora, quer dizer. Cadê tu? Tu não tá aqui? Ah, agora tu tá aqui. Porra, tu de Steve virou um cara lindo, cara. Porra. Pega aí. Você achou que era zoeira mesmo? Meu amigo. O que eu vou fazer agora? Porque... Acabei de perceber uma coisa. Perdi bloco de diamante. Quê? Perdi o bloco de diamante. Tem lá, velho. E... Ah, tá, o do... Calma. Acabei de perceber isso. Por um acaso, ó, eu trouxe. Né? Ainda bem. Você tá gravando já, né? Tô gravando agora. E aí, gostou? Ah, já nasceram duas, uma pra mim e uma pra tu. Boa. Bora meter o pé. Caralho, o cara já foi, mano. Eu não tô conseguindo apertar. Ai, eu tô preso. Mano. Acho que o meu jogo crashou. Os mapas pararam de se mexer. Alô? Tô aqui. Caralho, eu nasci na jungle, velho. Eu tô em casa já. Ai, que saudade de você, casinha linda. Ai. Ainda bem que eu sou o Goku, velho. Que longa aventura, mano. É, mano, cê é louco. Porra, deu um sacrifício só pra poder achar essa merdinha dessa árvore, velho. Na moral, eu vou deixar esse vídeo aí. Quando você chega... É, desde que você... Será que a gente vai fazer agora? Aqui, ó, vem cá. 2 segundos. Vou botar o bagulho aqui da... botar isso aqui. Vou botar mais aqui. Comida aqui. Bala aqui. Isso aqui. Aqui. Bora dormir primeiro. Beleza. Suba. Suba! Suba, suba! Suba! Ei! Mano, você tá dormindo no chão, velho. Deixa eu dormir aqui, velho. Ai, cara. Não, sério, você tá dormindo literalmente no chão, cara. Deixa eu dormir. Nossa, mano. Será que você fica com essa porra dessa indecência do caralho? Tá, tchau. Vamos botar fora, tem certeza, cara? Acho melhor botar aqui dentro, hein? Não, bota fora mesmo, bota fora mesmo. Depois a gente estende o nosso... Tá. Peraí. Quer ajuda? Não, peraí, faz... É, isso aí, pode continuar. Tu não quebra o último. Quebrei aí. Vai fazer o quê? Ó,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tá. Mas ela não faz 5 de espaço, velho. Ela só faz 2 que tu. Já cresceu uma. Uhum. Aí a gente coloca ouro do lado. Não, aí quebra essa daqui pra fazer mais, pô. Não, deixa aí, pô. Deixa ela crescer. Ela vai crescer e ela vai multiplicar ouro. Sim. Aí nós vamos explodir o território pra cá, ó. Tipo. Tá ligado? Sim, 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 sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tira o ouro daqui, deixa ela crescer. Eu acho que ela só. Não, pode deixar o ouro aí, não tem problema não. Tem certeza? Tem, eu testei antes da gente vir pra esse mundo aqui. Ah, então beleza. Ó, cresceu mais um pouco. Que isso? De onde isso veio? Não sei, é o Mantis, é aquele bicho que eu falei que veio do nada pra matar nós. Caralho, matou nós dois, velho. Esse aí é mais fácil de matar. Boa. Nus! O quê? Você viu a diferença do Cefadrome pra ele? Hein, cara? Você viu a diferença do Cefadrome? Olha o que ele tinha nesse gato. Mentira, velho. Toma. Bebe. Peraí. Cuidado, tá. Mas sai de perto daqui, sai de perto daqui. Porque vai que explode nossa casa, sei lá. Aqui, mano. Pra cá. Nada. Caralho! Dropou todos os seus itens. Eu tô muito rápido. Mas dropou todos os seus itens aqui, ó. Mano, olha a minha velocidade, na moral. Cadê? Vai, anda rápido. Ah tá, acabou. Mano, eu tô ganhando muito rápido, filho da puta, dropou meu zinho. Vai. Ó, vamos lá. Pô, de novo? Não bota a armadura dessa vez. Não bota, vai que dropa de novo. Night Vision. Tá. Você tem que tomar dano. Acabou? Porra! Me sinto forte e poderoso. Ah é? Então dá uma porrada aqui que eu quero ver. Tá forte e poderoso mesmo. Porra, aí também não, né, cara? Não sofri dano nenhum, cara. Pode dar mais uma. Vem! Pera aí, deixa eu guardar os itens. Lixo. Duplicou nenhum bloco. Então é isso, zombies. Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Bem, nós conseguimos pegar a árvore e ela tá ali crescendo. Enquanto ela tá crescendo, mano, caralho, velho, a gente conseguiu, né, mano? Porra, eu tô muito feliz. Acho que você tá um pouquinho bugado, né? Sua cabeça tá um pouco quebrada. Mas, então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo like. Nos vemos no próximo vídeo. E até a próxima. Nossa, vossa. Próxima. Vale. Eu buguei.